Os médicos da Rede Municipal de Marabá ameaçam pedir demissão coletiva por falta de condições de trabalho. As ameaças surgiram numa reunião na tarde desta quarta-feira. De acordo com os médicos, a falta de material hospitalar seria um dos motivos que impossibilita o atendimento à população. Na reunião, eles enumeraram uma série de problemas antigos enfrentados pelos profissionais, mas que nunca foram resolvidos pela prefeitura. Por enquanto, eles aguardam reunião com o secretário de saúde para tratar do assunto e vão dar um prazo para que a situação seja resolvida. Caso contrário, o pedido de demissão coletiva será executado, segundo o Dr. Daniel Cardoso, delegado sindical da categoria.